Aí, rapaz, mas ficou chique demais. Agora, vocês têm uma vantagem que é fazer a música, colocar a melodia e depois o encantamento do público. Quer dizer, todos os processos acabam passando por jazz. Quer dizer, vocês não ficam aí esperando vir a música do mercado. Vocês também sentam e praticamente a coisa acontece. Pois é, esse sexto trabalho nosso é onde a gente tentou fazer a base basicamente do CD é a estrutura de vocês. Então, uma, duas aqui, que não é de vocês? É, acho que duas ou três duas, que eu tenho e algumas também, algumas composições inéditas de alguns amigos, mas 80% do repertório é composição da gente. Composição de vocês, isso é muito bom, né? Porque realmente vai daqui a pouco outros artistas já estão gravando de vocês. Qual que nós vamos ver agora? Falando em gravar da gente, é o Coração Idiota, né? Que é uma composição minha, que foi uma música gravada pelo João Bosco, gravada aí por outras duplas, do Pena e Gabriel. Vamos fazer um trechinho dela também, que é uma das músicas mais importantes. Hoje tocou não só com vocês, com muitas outras duplas. Exatamente, e é uma música que quando a gente, eu costumo dizer que é igual uísque, né? Vai ficando velho, parece que vai ficando melhor. A gente canta no show, é impressionante, rapaz. O tanto que o pessoal canta, a gente chega até a se emocionar. Mas vamos lá, vida. Esse coração idiota parece que gosta mesmo de sofrer. Sofro a cada momento, cada pensamento que me lembra você. Você com seus beijos me aquece, me enlouquece de tanto prazer. Depois me ignora, parece que gosta de me fazer sofrer. Eu queria entender esse meu coração. Ama sem ter razão, vive na solidão e não quer te esquecer. Queria terminar, parar de sofrer, seguir outro destino, mas todos os caminhos me levam pra você. Agora, uma das particularidades da dupla é o romântico, né? É trazer esse lado aonde nós estamos aí acostumados com a plugagem, com os MSNs, os e-mails, e as pessoas perderam essa, não é que perderam, uma outra modalidade de conseguir a conquista. Mas o romantismo é um negócio que não pode acabar jamais e essa paixão, a música ajuda a estimular de uma forma bacana. E com vocês nunca é diferente, porque literalmente vocês trabalham muito esse lado, né? Sem dúvida nenhuma, e é uma das bases, é uma das diretrizes do Jads e Jads. A gente vem justamente tentando manter esse caminho aí de uma música que toca mais, que seja mais profunda. Porque hoje o mercado, a gente sabe, o mercado muito rápido, muito ligeiro, as músicas mais comerciais. Então o Jads e Jads vem por baixo ali, sempre a dia a dia. Subindo os degraus aí, conquistando mais fãs, e o pessoal quando gosta da música do Jads e Jads não larga mais. Então, graças a Deus, vem dando certo essa linha aí, vamos agora dizer. Essa mesmo realmente aconteceu de forma fantástica, porque muita coisa vem ganhando espaço a cada dia que passa, e esse romantismo que é coisa boa demais. E nós vamos ver mais uma? E a viola também, né? Que a gente não pode deixar. Não pode deixar cair nunca essa bandeira que a gente que foi o que a base do Jads e Jads. E teve uma música muito importante aí no ano de... Esse ano ainda, né? Foi ano esse passado, ano. Não, ano passado. Teve a novela Paraíso, que foi uma composição minha junto com o João Carreiro, que foi parar na novela. Então, exatamente, e você é viu aí? É um bruto rústico e sistemático. Bom demais, dá conta, hein? Vamos fazer um trechinho dela. Tudo que dá na TV, minha mulher quer fazer, não mete as consequências. Fez um tarde topless, quando eu vi me deu um estresse, perdi minha paciência. Por me faltar o respeito, na mulher eu dei um jeito, corretivo do meu modo.
quarto deixei trancada, 15 dias aprisionada, com ela não me incomodo. Aqui não posso até não ser simpático, comigo não tem desculpa, minha criação é chuta, a verdade ninguém furta, sou bruto, rústico e sistemático. Aqui não posso até não ser simpático, comigo não tem desculpa, minha criação é chuta, a verdade ninguém furta, sou bruto, rústico e sistemático. Aê, menino, e essa aí foi você, o Gil e o João, o João Carreiro Capataz? Fizemos, escrevemos essa música lá em casa, uns 3 anos atrás, e tivemos o privilégio de ser, eu creio, arrisco a dizer que foi o primeiro pagode a parar numa novela. Você viu que coisa bacana. Viola, né? Você viu? Pagodaiada aí tem bastante. Deus me livre. Pois é, moçada, o tempo está correndo bastante, nós chegando no final de mais um programa e não é todo dia que nós temos a oportunidade de estar com esses meninos que estão altamente disputados no circuito nacional. Mas eu quero dizer para você o seguinte, o Rancho da Prosa é o Rancho Não Tem Tramela e é uma satisfação enorme, é uma alegria muito grande para mim como apresentador e com certeza todos os fãs de vocês, a quem nos acompanha nos diversos canais que estão aí transmitindo o Rancho da Prosa e também no YouTube, na TV online, enfim, por tudo. Pode ter certeza, Marcão, que onde a gente chega nos hotéis do Brasil inteiro, sempre muda num canal, quando tá num, tá no outro. De vez em quando por aí, né? É um prazer e como a gente estava conversando antes, uma pessoa que entende e sabe da realidade da música, é muito bom. Às vezes a gente vai fazer um programa, assim, aquela conversinha de sempre, né? É verdade. E com você é muito bom, é sempre um prazer. Bom, mas vai ficar aqui o gosto de quero mais, porque na realidade a gente vai, vamos tentar, vamos ver se a gente consegue agendar para logo, mas para um curto espaço de tempo, para nós ir fazer isso lá em Campo Grande. Que é a nossa capital morena, capital do estado do Mato Grosso do Sul, eu tenho certeza, vamos juntar a rapaziada lá. Para nós fazer, porque vai ter que ficar uma semana em Campo Grande, no mínimo, com essa rapaziada toda que tem. Vai vir muita coisa boa. Tô indo embora, deixando um abraço no coração de cada um de vocês e pedindo sempre a bênção que continue levando vocês nessa jornada maravilhosa e que as coisas possam fluir da melhor maneira possível. Hoje pedindo especialmente para São Jorge, né? Com certeza. Sem dúvida nenhuma, foi um prazer estar aqui nesse... Aqui é o noroeste do Paraná? É, região noroeste do Paraná. Noroeste do Paraná, onde a gente tem um grande prazer imenso, um carinho muito grande por essa região, que foi uma das primeiras regiões, essa região de Moarama, que o Jatos e Jatos começou a tocar depois que saiu de Campo Grande. Que maravilha. Então a gente deve muito aqui esse lugar, essa região maravilhosa. É isso aí. Meninos, que Deus abençoe. Obrigadão, sucesso. Um grande abraço. Amém. Tudo bom. Sucesso. Amém. Que Deus abençoe a sua semana e que você seja cada dia mais feliz. E não se esqueça, hoje é o início do resto dos dias que falta para você viver. Então, seja feliz agora. Um beijo no seu coração e até a semana que vem, se assim o nosso Pai Celestial nos permitir. E o amor, como ela nasce, não se cria. O vento sopra o verde nessa estrada quente. O tempo passa e nos mostra o seu presente. A vida é curta disso, eu sou consciente. Sou viajante do tempo, sou um cara valente com os pés no chão. E nessas idas e vindas da terra, sigo os conselhos do meu coração.